Gazinha Rushbo. 4x1, só. Bota um x1 ali, 2x2. Senta o cu ali e fica. Sai não. Sai nada. Olha aí que eu vou tacar no pau de sebo na cara dele, ó. Tá lá, ó. Conheço. Olha ele saindo na smoke aqui. Olha lá, eu falei que era ele. Tá aqui ganhando a cara do pau de sebo. Pau de sebinho. Você é um pau de sebinho, Boltz. Filha da puta. Famoso Teteleca Jr. A Mosh Impalas. That's a mid. Small Impalas.